Bom, pessoal, próxima pauta, vamos em frente. Tem oferta por João Gomes, é isso mesmo. Cria do Mengão? Não tem como, né, galera? Eu acho muito difícil, vou ficar surpreso, tá? Se o João Gomes concluir a próxima temporada vestindo o manto sagrado. Um jogador que já tem uma idade aí, que está no ponto para ser negociado para a Europa, chegou ali no seu melhor momento no profissional, fez uma temporada consistente como titular, entregou resultado e é um titular. Eu espero que ele fique. É claro que eu gostaria de ver o João Gomes por muitos e muitos anos com o manto sagrado, mas não resta dúvida de que é um jogador ali que ele é 2001, né? Em 2023 ele vai completar 23 anos de idade, né? 22 anos de idade. É um jogador aí que vai se destacando aos 22 anos, talvez seja o ponto ali para acabar sendo negociado. E o Liverpool, né? Um time top do futebol internacional, estuda uma proposta alta, tá? Uma proposta alta na casa dos 32 milhões de euros, cerca de 175 milhões de reais na cotação atual. A pergunta que eu faço para vocês é para vender? Nesse caso, 32 milhões de euros, dá para segurar? O que que vocês acham? É brabo, tá, gente? 32 milhões de euros é muito dinheiro. Essa informação foi inicialmente divulgada por um jornal britânico, tá? Que é o Empire of the Cop. Esse jornal divulgou que o João Gomes está na mira do Liverpool, que foi o nosso vice em 81, nosso adversário em 2019. Empatamos, acabou que eles levaram lá no gol do Firmino. O que vocês acham? Por 175 milhões de reais, tem que vender ou não? Comenta se der para fazer uma enquete, produção, rapidinho com a galera também, acho que vale. E eu estou muito curioso para saber a sua opinião com relação a essa situação, porque a gente não está falando de jogador qualquer, não. A gente está falando de, caso venda, uma perda importante para o time titular, né? O Leonardo Escaramal está falando, não dá, é muito dinheiro para recusar. O Wellington Ferreira, dando bom dia para todos. Flamengo não pode receber qualquer valor que não seja simbólico pelo que ele joga. Pois é, tem que ser algo forte, né? Milton Moraes, vende agora. Olha, essa notícia vem da Inglaterra, vem de um jornal inglês. Evidentemente, a gente está atrás dessa confirmação. Mas agora, dando a minha opinião, eu estou contando com sua participação aqui no chat. Comenta aí, vota se você venderia ou não por 32 milhões de euros o João Gomes. Mas assim, eu, Rafael, acho o seguinte. A gente está trazendo o Gerson, a gente tem o Thiago Maia, a gente tem o Vidal, a gente tem... O Vitor Hugo não é a mesma faixa do campo, né? Mas pode ser um segundo homem de meio campo. Eu acho que é uma pena, é com o coração partido que eu falo que por 32 milhões de euros... É muito difícil de segurar. É muito difícil de segurar. É um valor que certamente deixa o empresário, os representantes, o staff do atleta com os olhinhos brilhando, com aqueles cifrõezinhos ali, pá, pulando. O próprio jogador vê uma oportunidade de vestir uma camisa gigante do futebol mundial, outra camisa gigante, mas o Liverpool joga Champions League, enfim, joga Premier League. Não sei, pode ser que seja um objetivo do João Gomes jogar esse tipo de campeonato, esses campeonatos. Então, por 32 milhões de euros, por 170 milhões de reais, 175 milhões de reais, é difícil para chuchu de segurar. Difícil demais. O Gabriel Mansur está comentando. Acho que deve vender, já que temos peças para substituir e o valor está aceitável. O Milton Moraes falando que trocaria ele pelo Gerson. Então, dá para vender até pelo valor do Gerson. Não é questão de trocaria, até porque o João Gomes é mais novo, né? Acho que o Gerson é um jogador mais pronto, mais tarimbado, né? Com mais estofo. Mas o João Gomes está com um encaixe tão bom, né, Milton, nesse elenco. É um titular que, pô, tu vê que o Vidal não consegue pegar a titularidade do time, né? Fernando Lobac tá falando, vende. Ai, meu Deus do céu, eu quero aguardar, eu quero mudar de assunto, porque esse nos faz sofrer muito. Pode ser que o João Gomes vá para o Liverpool. Rapaziada, o cria do Mengão voando muito alto, né? A gente vê com muito orgulho Paquetá, Vinícius Júnior na Copa do Mundo. No futebol europeu também o Reinier, a gente fez uma grande venda. Vendemos recentemente o Lázaro também. E eu fico muito orgulhoso de ver essa molecada arrebentando. E eu acho que o João Gomes, até pela idade que tem, vai completar 22 anos agora, em fevereiro, né?
é um jogador que pode participar do próximo ciclo de Copa do Mundo também. Então, pode ser que na próxima Copa, né? A Copa lá na América do Norte, ele esteja presente. Então, é um jogador que já deu uma contribuição fenomenal. Poderia ficar por mais tempo, seria muito legal, mas acho que faz sentido essa negociação, caso ela venha acontecer. Não dá para dizer que é ruim para nenhum dos lados. E tem também, ainda no futebol europeu, no futebol inglês. Rapaz, os ingleses estão demais, hein? Porra, os caras tão chatão, mané. Tem o Leeds United. Tá de olho no Pedro, cara. Leeds volta a sonhar com Pedro e espera ver atacante do Flamengo em campo na Copa. Pô, mas a gente também espera. A gente também quer ver o Pedro em campo na Copa, Leeds. Porra, qual é? Mas assim, o time inglês, né, reaparece, não é a primeira vez, né, já demonstrou no meio do ano o interesse do Pedro e eles voltam a ter esse interesse. Tem aí o jornalista britânico, o Oily Dawes, falando sobre essa situação, né, que o clube inglês está de olho em busca de um centroavante top para 2023 e acredita que o Pedro é o nome certo para ser esse cara titular do Leeds. No final do primeiro semestre, eles elaboraram uma proposta, traçaram ali um plano para trazer para levar o Pedro. O Flamengo nem deu abertura, sequer ouviu, atendeu direito ali o Leeds, mas dessa vez a equipe britânica está disposta a insistir um pouco mais pelo atleta brasileiro. Essa é a informação do jornalista gringo. O Pedro está lá no Catar com a seleção brasileira, que estreia amanhã, na quinta-feira, às 16 horas, jogo que a gente vai acompanhar aqui no Coluna do Flá também, acompanhar o Pedro, né, Brasil e Sérvia. Pedro está com seus 25 anos, fez uma temporada extraordinária, rei da América, tem contrato até dezembro de 2025, está em lua de mel com a galera, foi artilheiro da Libertadores com 12 gols, foi o cara aí dessa temporada ao lado do Gabi, do Everton Ribeiro, do Arrasca, e o contrato do Pedro prevê, atenção, atenção, deixa o like no vídeo, galera, deixa o like no vídeo, porque é um show de informação, de conteúdo para você. O Pedro tem uma multa rescisória de 100 milhões de euros, cerca de 552 milhões de reais. Eu não acredito que o Leeds consiga se aproximar da multa. Não acho que o Leeds vá chegar perto do valor dessa multa, tá? Então, em outras palavras, eu estou dizendo que o Pedro é jogador para um time até maior. Eu acho que se o Pedro entrar na Copa, como os caras do Leeds estão aguardando, como a gente também quer que ele entre, e mande bem, eu acho que vai vir tubarão, sabe? Tubarão, é. Vai vir tubarão buscar o Pedro. É, tô falando aqui de gigantes. O Leeds, com todo respeito ao Leeds, o Leeds não é um gigante do futebol mundial, apesar de jogar numa liga milionária, apesar de ter ali seus investidores também, ser um clube forte em ascensão, teve ali a revelação do Rafinha, né, que bombou no futebol europeu, mas não acho que o Leeds tenha bala na agulha para se aproximar dessa multa, coisa que eventualmente um outro clube pode ter. Então acho que o Flamengo tem que ter muita sabedoria para, caso não dê para segurar o Pedro, caso seja de fato imperioso negociá-lo, vender pelo maior valor possível. Qual é o valor do Pedro? Não tem como mensurar. O Pedro é um ídolo. O Pedro é um gênio da grande área. O Pedro é um atleta fenomenal, é muito craque. Então, de fato, eu torço para que o Pedro se destaque, para que, se pintar a oferta, seja algo muito próximo dessa multa de 100 milhões de euros. Na cotação atual, eu vou repetir, 552 milhões de reais. Alô, nação do Mengão! Esse é o Coluna do Fla. Seja bem-vindo! Se inscreva no canal, não esqueça de deixar o seu like, pega o link, compartilha pra geral, comente bastante, queremos te ouvir. Aqui você tem a melhor transmissão dos jogos do Flamengo na internet. O Coluna é brabo e tem o Podfla, o podcast da nação. É muita resenha e um show de cobertura do maior do mundo, do jeitinho que a nação merece. Esse é o Coluna. Saudações rubro-negras!